Quem foi o homem mais velho da Bíblia? Qual era o instrumento que Davi tocava? Onde Jesus estava quando foi tentado pelo diabo? Qual era a religião de Jesus? Por quantos dias Jesus ficou no deserto? Pela morte de qual amigo Jesus chorou? Qual o nome dado para o retorno de Jesus? Qual é o planeta mais próximo do Sol? Qual é o animal mais pesado do mundo? Qual é o animal mais alto do mundo? Qual é a única parte do corpo humano que continua do mesmo tamanho desde o nascimento? Qual elemento representa o ar na tabela periódica? Como se chama o processo de alimentação das plantas? Qual é a ciência que estuda os seres vivos? Qual é o principal inimigo do pica-pau? Qual das opções não é uma fruta? A atriz principal de uma companhia dramática é chamada de... O que é um mão leve? Qual desses alimentos não é um prato típico árabe? Qual dessas palavras é um sinônimo de troca? Gostou do vídeo? E para você ficar sempre mais inteligente, já curte o vídeo e segue o perfil. Fui!